Uns anos antes tinha conhecido o Barnaby Keane num cinema em Londres. Eu era um técnico de som e ele um músico extraordinário por quem as raparigas suspiravam. À conta de um disco do Chico Buarque que eu tinha posto a tocar no sistema de som, trocámos cumprimentos em português, o que, convenhamos, é chocante, vindo de um inglês loiro de olhos azuis com 2 metros. Passado uns tempos veio visitar-me Alvito e decidimos logo fazer um disco juntos. Estas ideias embriagadas nem sempre têm consequências práticas, mas passado 6 meses lá aterrava ele no aeroporto da Portela para a primeira de 2 sessões de gravação de 1986. Um álbum bilingue com 4 canções escritas por ele e outras 4 por mim.